Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Chinex na área, estamos de volta no GTA V e hoje vamos patrulhar de RPM, galera. A galera já me pediu da RPM, então tá aí, ó, skinzinha da RPM. Então tá um dia meio frio aqui, então por isso tá de jaqueta de frio. É que eu não achei, galera, mesmo. É a roupa da Rokan sem o braçal escrito Rokan, tipo, diurno, entendeu? Então vai assim mesmo, aí ficou legal, ó. Muito top. Eu tenho tudo, cara, tem tudo. Eu vou até gravar depois com o trânsito pra vocês. Mas bom, eu também tava com modzinho de parceiro, galera, mas não sei porque não tá pegando mais. Eu acho que foi o Henrique Souza, tinha mandado lá no na minha página o link de download do Ultimate Backup. Eu acho que é esse o nome, não sei, não lembro muito bem o nome, mas eu acredito que é esse mesmo. E agora o GTA tava crashando com ele, não queria abrir. Daí eu tive que tirar. Mas agora tá pegando, então vamos trabalhar só nós mesmo. Tamo com a nova XRE 300 do Scar aí, beleza? Motinha tá top, filé, ó. Filézona a moto. Vamos lá. ILS ela é. Aí, ó. Filézona a moto. Vamos lá, vamos fazer umas rondas aqui. Infelizmente carro a gente não consegue abordar com a moto. Então nós vamos mais abordar pessoas que tiverem a pé. Essas coisas. Eu acho que eu até sei porque eu não consigo abordar. É porque eu mudo a posição do carinha aqui, ó, pra andar na moto. E com isso eu mudo o nome lá na no veículo.meta. Ué? Tá tirando, cara? Por que você tá andando sem capacete aí? Hã? Eu de costas aí. Ah, correu! Ah, eu não vou correr atrás desse cara. Ah, eu vou pegar minha moto. Ah, foi atropelado ali. Vai, parou. Maluco chato, vou dar um tiro no pé dele, velho. Tá, o celular vibrou aqui. Quando que forem gravar, não esqueça de passar o celular no modo avião. Beleza. Vamos revistar esse maluco aqui. Opa, ainda bem que ele tinha bastante coisa, hein? Levar ele ali perto da moto. Vai, correndo, correndo. Algemado e correndo. Mano, seu rabo, vai. Colocar ele aqui. Solta aí, manda ele ficar de joelho. Agora vamos chamar uma. Vixe, mano. Galera, teve um cortezinho aí. É porque eu mudei a tecla de. De. Como que fala? De gravar. E coloquei a setinha aqui de mexer. E aí eu esqueço, é pra cima. E eu vou e aperto ela às vezes. Deixa eu chamar aqui mesmo. Não dá nada não. É você mesmo, para aí. Não é, velho? Ah, chegou aqui, ó. Não sei pra que esses caras param tão longe.
Da hora, né, e o pior, vem todo mundo com a farda certinho. Era isso que faltava no GTA V. Vamos ver se eu tô available pra ocorrência, mas acredito que eu esteja. Sim, tô. Que o amigo tinha comentado lá, depois que eu fui reparar mesmo, que tava. Que eu não estava available. Eu não tava recebendo ocorrência. Tá, pega logo um Rottweiler solto. Não, enquanto não vem ocorrendo, nós vamos patrulhando. Bom, não vou pegar a pista aqui, né? Vou voltar pra cidadezinha ali. Ah, vou puxar uma ocorrência aqui pra nós, né? Puxar, né? Aí, um roubo em andamento. Ah, até parece que eu vou chegar no lugar em 28 segundos, né? Ela vai correr. Isso aqui é a ocorrência do LSPD mesmo, galera. Que já vem nele. Deixa eu dar um apoio aqui. Aqui, ó, o cara com a maleta de dinheiro. Chamar um apoio. Vaga já tá em cima. Vamos, vamos. Cansado. É errado isso, eu can. Olha lá, eu can. Mulher do Thor aí, pistola lá, da hora. Chegou a viatura do Thor e ali a viatura do e as skins do Thor. Eu vou colocar você em uma cela.
a real big boy. De onde ele jogou a arma aqui? Eu acho que ela pegou. Ah, peguei. Citizens report in the Chilliwack Mountain State Wilderness. Mas eu vou ter que ir de minha moto. Nossa, é lá longe. Vai dar muito certo isso não. Tem que voltar lá agora pegar minha bicicleta. Oh, minha bicicleta, minha moto. Uhul. Pra mim atender essa ocorrência. Respira, respira. Pode guardar a arma aí no coldre. Isso. A motinha tá como? Com a sirene gritando, berrando. O maluco roubou a loja. Foi trocar tiro com nós. É brincadeira. Olha o coração batendo. Pode ver que gasta a vida dele, ó. O cara é hipertenso. Não sei se tem a ver, mas... Olha o Baep ali, ó. Só andando nas quebradas. Já entrou ali no meio da estradinha de terra. Eita! Eita! Meu carinha mirou sozinho, velho. Eu gostei dessa troca de tiro, hein? A troca de tiro foi da hora que teve. Ainda bem que nós não levou nenhum tiro, né? Vamos lá, galera. Tinindo aqui na velocidade. XR é 300 nova. Tá, ó. Com o motor brabíssimo. Opa! What the shit? Caí aqui na água e ferrou. km por hora, meu Deus do céu. Já tô fundindo o motor da XRE. Eu coloquei de tardezinha assim e deixei aí travado, galera, porque aí não fica. Eita! Porque aí não fica nem de noite, nem de dia, que eu não gosto muito do gráfico quando é. Bem, tipo, meio-dia, por aí mais ou menos. Eu não gosto muito. Fica muito claro, estranho, eu não gosto. Aí eu deixei assim, tardezinha, que aí não fica nem escuro e nem... Eita! Eita! Nem claro. Ai. Opa! Segura. Pode cair não, hein? Vou cair em primeira pessoa. Poxa, cadê a estrada? O cara passou pra lá. Quase me matei. Opa! Vamos lá, vamos lá. Brabíssima XR, hein? Até que a textura hoje não tá bugando. É só lembrar delas que aí começa a bugar.
Não, velho, se começar é muito azar. Eu dei. Eu desfragmentei todo o GTA assim, com os mods já instalados pra ver se dava uma ajudada no, na performance. Cadê o maluco? Tá de bike. Eita, pego. Vai pra fora daí. Ô, tiozão. Vamos, pra fora ali. Pra cá. Vai. Nossa, mano, essa XRE tá muito bonita, velho. Olha o trânsito que você tá fazendo, Zé Ruela. Vai pra lá. Vai pra fora ali. Sei. Vem cá. Vem cá, tiozão. Vem. Isso aí, fica aqui. Calma, meu Deus do céu. Trânsito de louco. Cala a boca, mulher. Eu tô aliviando o trânsito aqui, você tá enchendo o saco. Essa bicicleta aqui. Você vê que ela tá de capacete, moleque. Vai, vira de costas aí. Não tem nada. E agora, o que nós vai ter que fazer com ele, hein? Tinha que dar um fim nessa bike dele aqui, velho. Porque se eu mandar ele pegar essa bike, eu vou conduzir ele pro DP. É, isso mesmo. Vamos algemar ele aqui. Porque senão ele vai pegar a bike e a ocorrência não vai terminar. Então, olha lá, viu? Tinha que fazer isso. Infelizmente, a gente tinha outra opção. Esse maluco não vai. Sai dessa bicicleta, sai dessa bicicleta. Mano, se você montar na minha moto, você vai apanhar. Tô de joelho aí. Vai. É, rua. Eita! Estourou o pneu do carro. Deixa eu parar a moto aqui. Beleza. Vou chamar já o. Uma viatura aqui. Não, não, não. Oh, o que eu tô fazendo aqui? É o M, né? É. Não, é o B. Só já ia apertando pra cima, já ia cortar o vídeo. Depois vou ter que mudar a tecla. Infelizmente, o senhor vai ter que ser detido, né? Dando trabalho aí no trânsito. Vai, beleza, galera. Vamos ver se deu certo a ocorrência. Polícia e rádio deu, ó. Estamos disponíveis de novo. Opa! Not Chilead. Desligar aqui. Aí. Chamar apoio.
calma. Ah, matei! Matei? Toma na cabeça. Não vou ficar muito na visão dele. O apoio tá chegando. Chegou o COI. Meu, foi um tiro em 1 milhão. Acertei a cabeça. Cabeça desse maluco. Nossa. Que cabeça estranha é essa? Oxê. Que bexiga é isso? É um robô? Caramba. Você é louco, mano. Que bagulho louco é esse? Deixa eu pegar a moto ali. Chegou o COI, galera. Na hora que chamei o apoio. E bom, galera, assim eu vou terminando esse vídeo com a RPM, beleza? Espero que tenham gostado. Olha lá, tomei um tiro bem ali na bunda ali, ó. Aqui, ó. Deixa eu descer aqui. Olha lá, olha a bunda sangrando. E bom, assim eu vou finalizando o vídeo. Espero que tenham curtido. Se curtiu, não esquece de estar deixando aquele like e se inscrever no canal. É nóis, valeu e fui!